Meu nome é Cláudia e hoje é a estreia do meu canal aqui no YouTube. Eu confesso para vocês que eu estou um pouquinho nervosa, já era para mim ter feito esse vídeo há muito tempo, mas eu fico só adiando, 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 mas hoje eu tive coragem de vir aqui conversar um pouquinho com vocês. Bom, o canal vai ser voltado para dona de casa, vídeos de faça você mesma, vou mostrar o cotidiano da minha família para vocês, tá? Espero que vocês me recebam de braços abertos, com muito carinho também, que eu tô fazendo de coração. Ignorem os barulhos. Eu vou falar um pouquinho de mim agora rapidinho, tá? Pra esse vídeo não ficar longo. Eu sou casada. Nossa, tá demais o barulho. Eu sou casada, tenho dois filhos, né? Um casal de filhos. Tenho uma moça de 20 anos chamada Flávia e tenho um rapaz de 24 anos chamado Rodrigo. Tenho 25 anos de casada, muito tempo, né? E meu marido se chama Flávio. E tenho também dois doguinhos, tá? Que é o Montanha e o Black, mais conhecido como Tinho ou Petinho, porque ele é todo preto, né? Enfim. E eles foram adotados. O Blackinho foi adotado em feira de adoção. E o Montanha, ele era de um amigo, amigos nossos, né? Não queria mais o Montanha, então nós adotamos ele aqui para nossa família. Então é isso, gente. Ó, outro cachorro também. Ignorem, por favor. Então é isso, gente. Tá? Espero muito que vocês gostem dos conteúdos que eu vou trazer aqui para vocês. E é um conteúdo voltado muito para família, tá bom? E é isso. Só vim aqui me apresentar mesmo para vocês, tá bom? Muito obrigada pela atenção de vocês. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos, que vão vir em breve. Tchau, gente. Um beijo.